passar de 21 é para pouco. Mas só quem viveu esses 21 sabe os desafios e o que tiveram que fazer para chegar até aqui. O prazer de servir e de acolher tem que fluir cada vez mais de dentro para fora. Something to say, 'cause it ain't over until she sings. Sensibilidade naquilo que a gente faz, no como a gente faz e como a gente entrega.